Número 37. A Floresta Vertical de Wulingyuan. Nas montanhas nebulosas de Hunan, na China, está a área cênica de Wulingyuan, reconhecida como Patrimônio Mundial pela Unesco. Lá, imensos pilares de arenito se erguem da floresta, alguns com mais de 200 metros de altura. Esses pináculos naturais, rodeados por rios, cavernas e vegetação densa, formam uma paisagem surreal, quase como se fossem de outro planeta. A neblina constante que cobre a região só aumenta o ar de mistério, fazendo com que muitos sintam que estão caminhando por um cenário de filme de fantasia. Será que esse lugar mágico ainda esconde segredos antigos? É difícil não acreditar nisso ao explorar suas trilhas.